E você? Você tá cansado de baús espalhados pelo seu mapa? Baús separados da sua casa que você não sabe aonde tá o quê? Pois é, hoje eu vou te ensinar um sistema aqui que além de deixar a sua casa organizada, vai, logicamente, fazer o quê? Ser divertido. Então, vamos que vamos! E antes de começar esse vídeo, eu tenho uma pergunta pra você que tá aí em casa. Você gosta de M&M? Eu sou apaixonado com essas bolinhas de chocolate, então deixa aqui nos comentários se você, assim como eu, gosta de M&Ms. E já que você é uma pessoa muito gente boa, muito legal, aqui no canal, se você não me conhece ainda, meu nome é Gil, seja muito bem-vindo ou bem-vinda, e eu faço vídeo de Minecraft Bedrock, que é essa versão maravilhosa aqui que vamos jogar hoje. Então, se inscreve aqui no canal, deixa o like nesse vídeo e comenta aqui sobre o M&M, ó. E vamos que vamos, porque hoje tem um sistema totalmente automático de baú rotativo para você fazer na sua casa do Minecraft. Vamos que vamos! E esse sistema, ele é muito simples de fazer, como vocês estão vendo aqui. E desde que eu fiz lá no tutorial de Bedrock Survival, que vocês estão vendo aí agora, né, como que ficou, muitos de vocês me pediram o tutorial desse sistema, que ele é muito simples. Basicamente, ele funciona dessa forma aqui, ó. Eu vou apertar, ó, esse botão, vai ativar ali aqueles pistões que vão empurrar, ó, os baús aqui pra cima, beleza? Beleza. Qual que é a vantagem desse tipo de armazenamento aqui para início de jogo? Primeiro porque ele é muito escalável, você pode fazer ele com uma altura muito grande, é claro que vai ficar lento, né, para ele gerar toda hora, mas ele é muito escalável, tanto para cima quanto para os lados, então você pode fazer aí até 13, na verdade você pode fazer infinito o tamanho dele aqui e sempre pode ir aumentando um por um, toda vez que você achar que precisa de mais uma fileira. Outra coisa que eu gosto também nesse sistema, além dele ser muito compacto, é o seguinte, é divertido, tá? Combina. Às vezes ele não é tão, tipo, se você já tem muitos itens, eu não recomendo fazer esse sistema, porque dá um trabalho gigantesco, porque ele é manual, você tem que colocar os itens aqui dentro. Mas se você tá no começo de jogo, ou não tem tanto item assim, ele é muito bom, porque ele é divertido, e é muito bonito e diferente de todos os outros sistemas de armazenamento de itens que eu já vi por aí. Além disso, aqui na parte lateral, não sei se vocês perceberam, eu não sei se vocês perceberam, é que aqui, ó, tem o bloco que também vai girar junto com os baús. Isso aqui, basicamente, esse bloco vai representar a categoria de blocos que fica aqui nesses baús. Assim fica mais fácil você saber, por exemplo, que esse aqui são itens do Nether e esse aqui são itens de redstone, por exemplo. E aí você pode escolher os blocos de acordo com a fileira que você quiser. Quer ver? Vou te mostrar como é que tá lá no Bedrock Survival. 1.000.000.000 de anos depois, chegamos. Bom, aqui no Bedrock Survival, que é uma série survival no Bedrock com outros youtubers que a gente tem aqui no canal, se você não conhece, vale a pena dar uma olhada. Eu fiz esse separador aqui no survival, lógico, e olha só, aqui ó, no caso do ejetor, eu utilizei ele para representar itens de redstone, aqui ó. Slime eu mantive aqui, já que eu uso muito mais na redstone. O bloco de osso, né, são itens que dropam de mobs, então eu fiz essa categoria. Esse bloco de terra são itens de terra, grama, esse tipo de coisa assim. E madeira, logicamente, são itens de madeira, né? Inclusive folhas e esse tipo de coisa assim. Então a gente fez essa organização aqui. Então chega disso e bora ver o que, que nós vamos precisar para poder fazer essa belezinha aqui. Bom, aqui eu separei em duas partes. Basicamente, a largura, né, da sua farm aqui, ó, ela é completamente personalizada. A altura vai até 13, mas eu recomendo que você faça igual essa aqui, no máximo 4 de altura, beleza? Então, para fazer cada baú de largura, ou seja, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, beleza? Você vai precisar desses itens aqui. Então, para cada um, você vai precisar desses itens. Lógico, quero fazer 10 desses, 10 colunas. Então, você vai precisar de 90 baús, 40 redstone e assim até chegar aqui no concreto laranja. Beleza? Então, só multiplicar a quantidade de largura que você quer pelos itens para encontrar aí os itens que você vai precisar para fazer. E aqui embaixo é o sistema que vai rodar, é um sistema muito básico, e aí você vai precisar realmente de uma lâmpada de redstone,
3 observadores, 7 redstones, 7 concretos laranjas e também um botão de pedra negra. Peraí. Não escuta o que o Gil tá falando. Ao invés de botão de pedra, é botão de madeira. Qualquer tipo de madeira. Mas tem que ser o de madeira, senão vai dar bug lá na frente. Confia em mim. E esse sistema, ele é muito simples de fazer. A primeira coisa que você vai fazer aí é o seguinte. Você vai furar um bloco para baixo e vai colocar aqui, ó, vai contar a largura máxima que você quer que o seu sistema de baú tenha. Então, no meu caso, eu vou colocar um número aqui, 13, em homenagem ao Vinícius 13. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Beleza? Agora, você vai abrir 4 ao todo, ó. 1, 2, 3, 4, e vai ter aqui 5. E agora você pode quebrar isso aqui, porque é onde nós vamos fazer o nosso sistema. Beleza. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Vamos pegar aqui o pistão e vamos colocar aqui embaixo, ó, mirado para cima. Beleza? Então, vamos puxar isso aqui todo. Maravilha. E aí, desse lado de cá, a gente vai fazer aqui o sistema que vai ativar esse pistão aqui de baixo, né? Então, vamos aqui colocar a redstone aqui do lado dele. Lembrando que esse pistão aqui tem que ativar primeiro, porque é circular. Então esse aqui ativa para o próximo, para o outro, para o outro empurrar para cá. Beleza? Tá. Então agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Aqui para não ficar muito baixo, né? A gente vai começar a colocar os nossos baús aqui, ó, em cima desses pistões aqui, ó. Para não ficar muito baixo, o botão que vai fazer isso aqui girar, lembrando que esse primeiro aqui, eu gosto de colocar a categoria, igual eu mostrei pra vocês, ok? A gente vai fazer o seguinte, a gente vai colocar esse bloco aqui, uma lâmpada, e aqui, ó, a gente vai fazer uma pequena modificação. Vamos puxar uma redstone pra cá, deixa eu ver aqui, ó. Nós vamos colocar ao contrário, ó. Vamos colocar um bloco de apoio aqui, vamos descer e colocar um observador, ó, mirado exatamente para cima. E aqui nós vamos colocar uma redstone. Então, aqui na frente vamos colocar um botão e a gente já fez o nosso primeiro sistema. É muito fácil isso aqui. Assim que a gente apertar ali, ó, vai dar uma, vai dar duas. Maravilha, tá funcionando. Agora, a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai fazer aqui a altura, né, que você quiser. Eu vou fazer um pequeno aqui, um de 4 de altura. Então, vou colocar aqui, ó, o baú aqui embaixo. Beleza? E subir os baús aqui. Se você quiser fazer um com 4 de altura, né? Porque esse pistão aqui de cima vai ficar de fora, ó. A gente vai ter que ter um pistão aqui em cima para empurrar, né? Você vai ter que colocar esse pistão um bloco acima. Exatamente assim, ok? Porque qual que é o comportamento? Quando esse pistão aqui empurrar esses baús para cima, esse aqui tem que empurrar esse baú para esse lado de cá. Beleza? Beleza. Então aqui, ó, você vai vir aqui na frente desse pistão, vai colocar um bloco de apoio e vai colocar um baú exatamente nessa posição que eu tô colocando aqui. Como a gente joga no Bedrock, a gente tem essa vantagem aqui de colocar olhando pra frente, que só Bedrock tem, é bom lembrar. E aqui, ó, a largura pra dentro você pode fazer também até 13. Só que eu não recomendo não, porque senão ele vai ficar muito grande e muito demorado pra você ficar girando, né? Então, ó, vamos fazer o seguinte. Vocês vão vir aqui embaixo, em cima dessa redstone, e vão colocar, opa, para o outro lado, ó. Eles não podem se conectar aqui os baús, ok? Nessa parte aqui de baixo, ó. Beleza, até chegar aqui. Aqui não precisa de colocar nada ainda, certo? E agora, nesse próximo aqui, nós vamos fazer o seguinte. A gente vai colocar aqui, ó, um outro baú. Só que para esse lado de cá, para eles também não conectarem. Não pode deixar eles conectarem, ok? E aqui, ó, nós vamos fazer o seguinte, né? Esse pistão, a gente tem que colocar um pistão aqui, exatamente aqui. Que assim que chegar um baú, ele vai empurrar lá para frente também. Então aqui a gente pode colocar os pistões aqui, todos mirados para cá. Opa, assim não. Vamos colocar os pistões desse jeito aqui. Beleza? E agora, ó, a gente vai colocar um bloco aqui de apoio e vamos colocar um baú aqui. E podemos, opa, puxar esse baú para frente. Para frente. Vamos subir nessa mesma altura, ó. Esse baú aqui, a gente vai chegar naquela mesma altura que tá os outros baús ali do outro lado. Assim, beleza? Então pode puxar aqui, ó, até chegar lá no final.
E aqui em cima a gente vai fazer uma coisa um pouquinho diferente. A gente vai colocar um bloco aqui em cima desse baú e nós vamos colocar um pistão mirado para baixo, exatamente assim, ó, naquela posição ali. Agora você pode pegar esse pistão e puxar aqui, ó, até chegar lá na ponta. Beleza, ó, acabei de puxar esse lado aqui também, só tá faltando um, maravilha. E aqui, ó, é a parte da frente, beleza? Então, aqui em cima, ó, você pode colocar uma laje, você pode colocar alguma coisa pra esconder esses pistões aqui, porque a maioria das pessoas, eu não acho feio não, mas a maioria das pessoas eu tenho certeza que vai achar feio, beleza? Então aqui, ó, vou colocar blocos aqui, é aqui que você vai colocar aqueles blocos que vão te ajudar aí a encontrar a categoria. Depois que eu apertar ali e empurrar aqui, o próximo é esse lado aqui. Só que se eu detectar aqui, ó, assim que esse pistão puxar e empurrar, vai ficar ativando esse observador de cá. Então a gente vai fazer diferente, a gente vai fazer um abaixo, vamos fazer exatamente aqui. E agora, ó, a gente pode colocar blocos assim, redstone, e passar redstone até esse lado de cá, ó. Se você, assim como eu, tá fazendo uma com extensão grande, você vai precisar de colocar um observador. E aí, ó, o observador vai ser um pouquinho diferente. Se você colocar o observador aqui, ele não vai funcionar 100%. Quer ver, ó? Deixa eu tirar esse item aqui, vou quebrar, ó. Olha lá, viu? Ele não vai passar a carga lá em cima. Mas o que você vai ter que fazer é puxar mais um pra cá, colocar um bloco aqui, redstone aqui, e um repetidor mirado pra cá, ok? Então, vamos puxar assim. Não precisa desse bloco aqui, você pode ser mais direto, ó. Beleza? Colocar redstone assim, aqui. E agora, quando eu atualizar, vai levar a carga, olha lá, ó, até o final. Maravilha! Beleza! Desse lado aqui tá certinho, tá? Só se você fizer grande assim, igual eu estou fazendo aqui. E agora a gente precisa que esse aqui tenha o mesmo comportamento, né? Então, quando passar esse baú de cá, ó, do outro lado, você vai colocar um observador. E aqui você vai colocar redstone em cima e puxar redstone aqui em cima, assim. Beleza? Lembrando que se você tá fazendo mais que 13, repetidor, bloco, bloco, redstone, redstone. Beleza? Agora, ó, se eu colocar um bloco, se eu mudar esse bloco aqui, o que vai acontecer? Vai empurrar para baixo. Vamos fazer o teste aqui. Beleza. Tá empurrando. E agora, maravilha, vamos fazer o último passo, que é exatamente nesse aqui atrás. E nele nós vamos fazer a mesma coisa. Vamos colocar um observador aqui. Bloco, redstone, redstone. E aqui a gente pode colocar redstone. E nesse, ó, a gente nem precisa de fazer aquilo que a gente tá fazendo. A gente pode simplesmente colocar assim. Lembrando que redstone assim no Java também quebra, né? Então fica aí a dica. E agora, se eu apertar aqui, ó. E galera, um erro que eu cometi aqui, ó, e provavelmente já deve ter até corrigido aí no começo desse vídeo, é que em vez de usar um botão de pedra, tem que ser o de madeira, tá? Eu confundi, foi ao contrário. Então usem o de madeira, porque o de pedra vai bugar o sistema, porque ele é mais rápido. Olha lá, beleza? Tá funcionando agora 100% aqui. E, bom, é isso. Esse é o tutorial, muito fácil, muito simples de fazer. A decoração eu deixo por sua conta, lembrando que tem um vídeo aqui no canal falando sobre decoração, que é bem legal, caso você não saiba decorar, beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Um grande abraço, até o próximo e te vejo aqui nos comentários. Fui! Peraí. Peraí. Não escuto o que o Gil tá falando. Peraí. Não escuto o que o Gil tá falando. Ao invés de botão de pedra, é botão de madeira. Qualquer tipo de madeira.